pessoal, eu sou o Fernando com mais um vídeo aqui. Gato aqui que tá me preparando pra participar, se for aí com outras pessoas. Ganhei muito ponto. Ah, só isso, sério? Tá, vamos
começou a criar meu texto aqui. Eu pra mim, parte de 7 começou a essas missinhas aqui, então. Esse ele pode estar tentando me restaurar. Isso, não tem que fazer isso. Eu tô comendo tudo mesmo. Vamos comer. Nossa, vai dar pra comer bastante coisa. Será que eu consigo comer dois? Tá vendo? Cansado se você comer isso. Aí você comer. Tem carro aqui, isso aqui.
Vamos comer tudo isso aqui, né? Deus, quanta coisa. Mas 6? Então, galera, esses são os meus feitos que vocês têm que estar aqui.